Pedir pra Frei Galvão interceder, pra que um milagre possa acontecer e eu consiga ter a graça de alcançar o que estou pedindo pra Jesus me atender. Vou rezar com muito amor e muita fé, vou tomar as pílulas com tanto fervor. Eu tenho certeza que eu vou conseguir o milagre que eu vim aqui lhe pedir. Por intercessão de Frei Galvão, eu vou conseguir o que eu vim lhe pedir. A cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Por intercessão de Frei Galvão, eu tenho fé que eu irei conseguir. A cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Oração a Frei Galvão. Pai Santo, fiel remunerador daqueles que nesta vida de exílio buscam e trabalham, para que em vida se cumpra a vossa vontade santíssima, pedimos, humildemente, a glorificação de São Frei Antônio de Santana Galvão, concedendo-lhe socorrer a todos os que em suas necessidades, cheios de confiança, solicitarem a intercessão do homem da paz e da caridade e filho devoto da Imaculada Conceição. Isto vos pedimos para a vossa maior honra e glória, por Cristo nosso Senhor. Amém. Por intercessão de Frei Galvão, eu vou conseguir o que eu vim lhe pedir. A cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Por intercessão de Frei Galvão, eu tenho fé que eu irei conseguir. A cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Por intercessão de Frei Galvão, eu vou conseguir o que eu vim lhe pedir. A cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Rádio Globo.